Olha, no futebol profissional, a grande notícia da semana foi a contratação do artilheiro Hernani Brocador para jogar no Confiança. O atacante de 35 anos foi apresentado de forma oficial e falou sobre a recepção no clube sergipano. O que eu espero é o que todos esperam, né? É chegar aqui, poder dar conta do recado. Muitos ficaram surpresos com a minha chegada, né? Mas eu creio que eu vou chegar aqui e as coisas vão começar a acontecer. Eu vim para cá com fome de jogar futebol, eu estava um período afastado, mas eu acho que quando o jogador está sem jogar, ele chega com mais tesão, com mais vontade de jogar futebol, né? E isso não vai faltar em mim, né? Espero corresponder à altura da recepção que eu tive, um lugar que todos me acolheu com um enorme carinho. Fiquei até surpreso, parece que eu já conheci algumas pessoas aqui pela recepção que eu tive, então isso me deixou mais tranquilo e eu tenho todas as condições de trabalho, espero corresponder à altura. E com a minha chegada no futebol sergipano, eu quero poder quebrar esse enigma aí que muitos jogadores, muitas das vezes, não querem ir para o estado, não querem ir para o clube, mas quando chega no clube, vê a recepção que teve, vê a estrutura que o clube te oferece, eu acho que isso pode quebrar um pouco essa desconfiança do atleta. E espero com a minha chegada poder dar esse retorno para alguns outros jogadores não pensar duas vezes em vir para o estado de Sergipe, porque a recepção que eu tive, a estrutura que o clube tem e está melhorando a cada dia, acho que isso pode fortalecer muito para outros jogadores vir para cá também e poder fazer história no estado.